Falando com a Lilica. Chama a Lilica, gordo. Amo, gordo. Pega a Lilica. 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 Olha a Lilica ali, gente. Lilica. Não é machucar a Lilica, gordo. Se machucar a Lilica, tu apanha. Ó, tu apanha, gordo. Olha a Lilica. Ei. Não, larga a Lilica. Larga a Lilica. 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 Ela, olha a Lilica. Ô, Lilica, bonita, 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 bonita. Ah, Lilica. Olha a Lilica, fedorenta. Olha, meu Deus. Deu, já era, gravei.